William Tardelli, o artilheiro da notícia. Muito se noticia e é cobrado pela imprensa e pela sociedade como um todo quando fatos violentos ocorrem na cidade. E há uma cobrança muito grande no que toca à prevenção e também no que toca à repressão, uma investigação criminal propriamente dita. O que não se publica e o que não se noticia, na maioria das vezes, é o resultado de ações da polícia com o trabalho árduo do Ministério Público e de uma decisão firme do Poder Judiciário. Normalmente é muito difícil a gente escutar dizer de uma decisão judicial qual foi o desfecho de um caso, a não ser que ele tenha ganhado repercussão aí a nível nacional. Pois bem, senhores, recentemente em Araxá, posso dizer com o maior prazer, fatos que ocorreram aí em meados do ano passado já tiveram sua conclusão rápida por parte do Poder Judiciário local, com a condenação de uma organização criminosa que vinha agindo aí em pelo menos 10 roubos na cidade. Essa organização, ela era liderada por uma pessoa de nome Joseph, tinha também como integrantes pessoas de nome Christian, Teles e Natânia, e houve a condenação na data de hoje publicada em 4 casos criminais por parte do juízo criminal da nossa cidade. Então eu tenho o prazer de dizer aí que, em decorrência de investigações da Polícia Civil, essas pessoas foram condenadas aí pelo Dr. Renato Zupo a penas que variam de 20 anos e 6 meses de prisão até 25 anos e 6 meses de prisão. Então isso para nós é motivo de grande orgulho, motivo de que a justiça realmente está sendo feita na cidade, na comarca de Araxá, de forma rigorosa, com todo o empenho aí do Ministério Público e do Poder Judiciário. Então a Polícia Civil aqui, por meio do delegado regional, nesse momento vem agradecer toda a dedicação aí dos representantes do Ministério Público na vara criminal e principalmente aí do senhor juiz criminal pela decisão pesada, diga-se de passagem, que mostra que a cidade de Araxá não é lugar para bandido. Mostra que aqui, se o crime for cometido, ele será investigado e as sanções penais serão aplicadas da forma mais rígida possível. Parabéns a todos aí e fiquem com Deus. William Tardelli, o artilheiro da notícia.